Acabou. Nunca mais vou matar ninguém. Devo estar me aproximando do sinal. Vou precisar disso logo. Demoraria mesmo. Vou guardar para depois. E tome arranhão. Tem algum tipo de líquido fluindo por aquele tubo. Vou ficar com isso. Parece que não fui a primeira a tentar entrar. Que lástima. Eles também estavam curiosos, mas eu tô bem preparada. Espero que seja o bastante.
Será? Outro caldeirão. Your time. Minhas pernas tá bombando. Tenho que achar um jeito de passar por aquele escudo.
Pero... Bateu cabeça. Ah, morreu. Quase morreu. Agora. Bom, será que eu pulo daqui até ali? Eu pulo não. Meu Deus, boneca burra.
Aqui tá parecendo o labirinto da Georgia, onde tudo e nada acontece. Igual eu faço com você. Ah!
Ai, George, ai. Chato, devia ter trazido um carrinho. Me dá um D. Para. Um pedaço só da sua. Ventre desse monstro gigante. Para, isso aqui não acabou. Você... Tá mais assim, ó. Geladeira. É pra lá que eu devo ir.
uma perna dentro, você vai postar. Não, porque tá baixando o preço um pouquinho. Tem que ver, vou... Ontem eu mexi lá, tá baixando o preço no vídeo. Poxa, que é isso aqui? Fraqueza, fogo, the fire. Pô, aqui um foguinho. Põe uma flecha, três flechas. Três flechas no olho de outra. Eu não enxergo com um, imagina com três flechas cada. Três na esquerda, três na direita. Ó bicho, ó o bicho vindo. É chato, viu? Eu posso converter ela, eu acho. Já tá assim. Essa é de ordem. Sai! Oh! Oh!
Vagabundo. Então, Hefesto é a fonte das intrusões de dados nos caldeirões? Ele tem forçado os caldeirões a criar máquinas agressivas, cada vez mais letais, ano após ano. Por quê? Por quê? Sua caça maldita. Ou quem é Hefesto? Outro mistério para colocar na lista. Yards. Agora eu vou completar a missão, só a única que faltou. Chata com boa. Vou pegar as armas lendárias de George. E eu tô falando sério, hein? Thank you.
Você voltou. Que alegria. Sei quem é você. Use sua lança. Bela escolha. Boa sorte. Mas... Ah, vai tomar banho. Convertei na máquina. Converte o... Tava recarga. Ah, não. Tá zoando que eu caí. Eu consigo sair dessa.
É, precisava ter que habilidade, viu? Então não vai dar, não. Me mata, bicho. Que ódio, velho, que ódio.
tempo para sutilezas. Você falhou na prova. Sei quem é. Use sua. Sei quem é. Use sua. Então é hora de iniciar. Prova do inferno. Tem que dominar dois desses naquele tempo, depois tem que matar um tirando. Vou fazer o seguinte, eu não vou dominar o outro agora. Aí, como que você vai ficar brigando com esse? Como que o outro vai ficar brigando? Tem aqui, ó. Não vai dar, não. Ele vai deixar. Falei. Deixa, por favor. Deixa, deixa, deixa. Vai deixar. Me converte com esse desgramado aqui. Deu. Converta um. Uma pega, laço. Não funcionou, velho. Tá mais que. Ah, não. Tem que morrer. Não mata, não, quando eu não quero. Não sei porque não deu certo, não. Não sei por quê. Me mata, mano. Mata não. Eu converti dois, hein? Não tô entendendo, não. O primeiro e o segundo ali. E deu como se eu não tivesse feito. Prova do cão, velho. Comecei errado.
Olha isso, velho. Jogo desgracento. Quando eu quero que me bate, não bate um, dá um hit. Mano. Vamos matar. Na corda errada. Agora sabem que tô aqui. Isso. Pega o trem! Sai! Thank you.
para talvez dar certo, talvez. Consegui. Estou pronta. Como sempre. Meu Deus. Pronto. Fiz todas as provas. Quem as prova com ouro? É dentro do tempo. Nossa, eu tô lá. Como assim? Eu não pensei que isso aconteceria. Um Nora ganhou um sol ardente. Ganhou muitos sóis, Nora. Existem prêmios para caçadores como você. Fale com a Aidaba na Ordem Meridiana. Ah, mãe, vou falar isso tudo. É só pra pegar isso. Tenho que ir. Ah. Ah, mãe, essa manhã vai me dar uma arma muito boa agora, só pode. Isso aqui, né? Encontre ajuda! Fica calmo. Qual o seu nome? O que houve? Record. Ajude, Pico Mercante. Os falqueiros estão atacando. Vão matar meu irmão. Todo mundo. Só se for por cima do meu cadáver. Thank you.
chegar a Reiko. A Diords. Vou ganhar coisa boa ou coisa ruim? 15 provas, tudo de ouro que eu tive. Tempo recorde de Flash. Pegando, hein, mano? Recompensa boa fazer isso tudo. Aqui, onde é que tá? O que posso fazer por você? Como está se saindo nas provas? Já tem marcas para uma arma? Dela. Acho que tenho bastante aqui. Viu? E agora? Trouxe todas as marcas do sol de uma vez. Vai deixar muitos caçadores com inveja. O que é uma coisa normal? Tenho o prazer de te dar o estilingue explosivo, o lança-corda e o arco de guerra da Ordem. Muito bem! Você é uma caçadora mestre da Ordem. Só falta te dar os parabéns. Caixa de estilingue.
Agora é uma tordo. Meus parabéns. Eu já te dei tudo o que tenho aqui. Enfim, acabei de pegar as armas. Oh, o que você quer fazer, mano? Thank you.
Nunca se sabe quando posso precisar. Yards. Levanta, Yards. Melhor ficar de olho nele. Pega ela! Meu Deus! Aqui. Chega, esquece o final.
Meu jogo. Ah, não. Aí vai um presentinho. O jogo travou, é. Parabéns, Georgina, foi no último. Companhia. Fique atento como um vigia. Ali estão os prisioneiros.
Os Ulceran foram longe demais desta vez. Não digo se. O mandíbula aniquilou todos. Acorde, você tá dormindo, falou de mim, riu e dormiu. Você dormiu? Hein? Quem tava zoando quem? Você dormiu, George? Hein, George? Outro sinal? Devo estar me aproximando do sinal. Hum.
Vamos ficando por aqui. E voltamos.